Rapaziada, tava eu querendo dar um rolê de bike, notei que ela tava fazendo um barulho insuportável. Porém, quando ela faz esse barulho, rapaziada, pode ser três coisas, né? Uma delas pode ser o pé de vela, ou pedal, ou a nossa amiga central, rapaziada. E para poder eliminar os barulhos, tem que fazer o seguinte: vamos ver se o pé de vela tá apertado, né? Porque se o pé de vela estiver solto, ele faz barulho, rapaziada. Então, conferir o aperto aqui desse lado, tá tudo ok. Então, falei, vou lá do outro lado para me conferir. E do outro lado, rapaziada, vou falar pra vocês, tá bem apertado e eu fiquei analisando, pô, mano, o que será que é? Então, o que eu fiz? Girei o pé de vela pra trás, né, pra me poder analisar, né, tá tudo certinho. E por último, mano, eu notei o pedal, mano, na hora que gira ele tá fazendo um pequeno barulho. Então eu falei, o problema é o pedal. Então eu fui lá, comprei um pedal, já soltei tudo certinho aqui. Vou falar pra vocês, esse trampo você tem que eliminar os barulhos, né, rapaziada? Tem que ver peça por peça, porque senão você gasta dinheiro à toa, né? Porque se você levar na mecânica, o cara fala, troca o pé de vela, troca isso, e o barulho fica, hein? Então, fiz todos os apertos certinho.